Tem mais notícia, mais informação, porque o número de licenças para armas de fogo subiu 473,6% de 2018 a 2022, de acordo com os dados do Anuário da Segurança Pública. O período corresponde à gestão do presidente da República, Jair Bolsonaro. Ao todo, o Brasil registra 4 milhões e 400 mil armas de fogo em estoques particulares. Agora, nesse cenário, a cada 3 armas de fogo registradas, uma está em situação irregular. São 2,8 milhões em acervos particulares com registros ativos. Rodada final de análises. Fábio Piperno, aqui você atribui essa alta. O discurso do presidente Jair Bolsonaro incentiva a aquisição dessas armas? Um minuto para você. Não, sem dúvida, incentiva. Agora, também esse estoque de armas nas mãos da população, ele aumentou porque há pessoas interessadas em adquiri-los, né? Então, é preciso... Veja, e eu não tenho aqui... Não vou aqui ficar defendendo armamento zero, porque eu sei que isso também é uma posição um pouco utópica. Isso não vai mais acontecer. Há muita gente que deseja ter armas. Há pessoas que, principalmente as que vivem nas zonas rurais, elas de alguma forma precisam de prover a sua segurança. E há também lobby suficiente para garantir que as vendas de armas continuem para sempre. Agora, eu insisto que isso tem que ser limitado e devidamente regularizado. O que é mais preocupante é que a gente tenha armas em situação irregular espalhadas por aí. Cris Grêmio, um minuto. As armas em situação irregular sempre existiram e apenas continuam existindo, infelizmente, apesar de todas as apreensões que a polícia tem feito, apreensões recordes aí de armas e de drogas, especialmente a Polícia Rodoviária Federal, é impressionante, é todo dia, toda semana, notícia de apreensões gigantes aí, estão fazendo um trabalho belíssimo nas estradas e interrompendo fluxos aí de um país para o outro, de um estado para o outro. Em relação ao aumento de 473,6%, que está inclusive destacado aqui no nosso gerador de caracteres, eu acho que a pergunta que falta é: aumentou a insegurança por causa disso ou nós estamos num momento de mais segurança? Tem relação com esse aumento de armas ou não? Porque os números da segurança pública estão melhorando, no sentido de que estão caindo os números da criminalidade. Eu acho que isso tem a ver com investimento na polícia, investimento em todos os setores de policiamento, mas pode ter alguma relação com isso. O bandido fica com mais medo, com menos certeza da impunidade, sabendo que há a população armada. 30 segundos, Marco. Eu sou favorável às pessoas terem porte e posse de arma. Eu acho que isso deveria ser desconstruído, né? Deveria desconstruir esse mito. Nos Estados Unidos são 120 armas para cada 100 pessoas. Eu acho que sim, é importante que a gente tenha uma cultura de respeito à arma e para a defesa pessoal, para as pessoas se sentirem mais seguras. A polícia não é onipresente, a polícia não é onipotente nesse aspecto. Certo. E eu acho que isso contribuiria para as pessoas se sentirem mais seguras.